Provavelmente tem. Deixa eu passar aqui de baixo aqui.
falar, se você fizer ela voltando, já é um treinamento para Serra Fina. Serra Fina já é só subida. Uai! Essa aqui? Eita, nós! Eu tô, mas tem que ter um bom preparo físico e mental. Levar pouca coisa. Levar muita água.